galera, tem dedicação, velho. Todo dia, independente se sai sangue do seu corpo ou não, siga em frente. Pra mostrar pra vocês, eu tava treinando e gastando nesse movimento. Olha o disco que ia parar pra ele pegar. Agora só tá sem mais delongas, dos dois lados. E aí? Salve, galera. Viva Leanders. Peace.